Opa. Aquela travadinha, aquela voltadinha, aquela avançadinha, 1,47, 1,46, Tamo junto. 1,45. Cara, aqui você tem, né? Jacaré já vem com aqui. O Rush B é a emoção do jogo, é a emoção do clutch, é a emoção do Major e é a emoção de se você, eu, nós vamos conseguir ver o round, velho. Isso você não tem mais lugar nenhum, velho. É a emoção na sua essência, velho. Será Ah, que Gal, é nós imperial? estamos Ué, vendo uma grande ué, igual, ó. sei lá, Olha lá, e foi só você agora? falar. Aí. Ué, aí. Nós Será que estamos vai, vendo. A ué, galera tá de é? boa, velho. Tá de Mas não boa. fica um climinha de tensão? Um climinha de tensão gostoso, Apocão. E sim. Mais um clutch aí, né? Mais um 2x2. Bomba plantada. Eita, Nissin, pode vir pro 6x1. A Pengame precisa achar esse pontinho de jacaré no clutch, né? Com a sua AWP cromada feia demais aí, ó. Nova skin do CS2. Pega, viu? Ó, quem nunca tirou com ela, pega, ó. Ó. Não pegou. 6x1, a Pengame achou o primeiro pontinho.